Soba John, Soba John, Soba John é uma música que tu ligas a espera. Não tenho certeza, mas vou ter esperança de algo naquele vídeo. Vou ter esperança de ouvir algo naquela música. E nós também não temos esperança de ouvir algo naquela música. Naquele vídeo não te retrata. Soba John, que seguimos a espera. E também não tem novidade, não tem bom no espanhol. Por isso que não tem que falar em espanhol. Pessoal, não tinha uma vinheta, não vem um que não tem bom falar ali. Anda, vinheta. Não vem de leve, não vem com prazo, só para não vem deixar nós aquela mensagem ali. Só não para não vem preparar nós, porque está para ver daqui a pouco para estar disponível para nós estar preparado. Já, por exemplo, tu liga nessa frase, se quiser nos espera de mesmo Soba John. Soba John de junta touro, a MC acondizer, e mesmo a MC prego prego para trazer bomba. Mas antes disso, pessoal, não quer falar em nós, mas ora ora acaba de lançar já no tempo, já está disponível na toda plataforma digital, fica só com o tiso ali. Vamos fazer tudo, deixa cuidar de boa, deixa proteger boa. Esposo, preto guerreiro de lança, mora pantera. É um som que sai aqui mesmo, que as duas são lançações som que engate necessariamente e tem que apanhar. Se você identifica com ele, normalmente com manta e mobile dele, vou deixar a mensagem para paz, para morrer. Ora, ora, já passa no nosso podcast número 1. Zé, Espírito Guerreiro, breve meditação também. E o MC Prego Prego, onde que está? Pessoal, antes de roubar mais para ler, não vem aos que não se espera de aquele próprio som lá. Não isso fica só com a mensagem do MC Prego Prego. What's up, família? Que nem isso, MC Prego Prego, que foi nos matassei hoje, novo som. A mim, Toro, MC Acondizei. Nome de música é Soba John, está sair disponível na minha canal a partir de 14 horas e 16 na PT, 17 na França, na espera em Olá, põe-nos partilha, põe-nos daquele moral, põe-nos isto que estreia ali, como aquele novo som ali, muito bombástico, esquece. Preocupou, está bombando, cocoricó, ska, ruim, hein? Não gosto muito de falar com os que nos esperam. Te esperam, mas um som dançante, um som que identifica com ele, um som que está trazendo mais ou menos uma abertura, onde que boi livre para o baile, acima do crer, e acima do xinte, sabe? É um som que normalmente pode abrir mais portas para MC Condizer, para MC Prego Prego e para Toro Toro. Para morrer, tudo não se espera, mas realmente com os que está lá, você checa. Tudo que não se espera, mas está sendo um cena brabo, um cena diferente, um cena único, um cena que identifica com ele, um cena ainda que está motivando mais pessoas, um cena sem polêmica. Mas de certeza, já não falei mesmo se prego prego naquele som. Vocês esperam mais tempo mesmo aquele que não falei bife pã. Tipo, é que é bife pã, tu tem que saber quem, mas no menos nunca sabendo da nome, nem fala de aquela pessoa em si. Pessoal, não vem de leve, nem não tem pressa mesmo. Depois o que vídeo está disponível. MC Prego Prego, eu falei que hora que está disponível, nome de som, quem que está e o único que está disponível, o que você tem que fazer. Link está na descrição, no primeiro link de descrição, clica ali, boa, espera, para boa estreia, tudo junto, não está tudo junto sentado. Mais ou menos, você não está esperando, bomba com chuva, com o treino, com o truco, marronho que sempre, mais mal que tudo quem é que é mal, mas faz tempo que ganhou, flã, touro, thank you, touro. Para essa grande camisa que sempre luta mostra mesmo. MC Prego Prego, não se espera uma camisa. E pô, MC quando dizer não se espera uma camisa, eu sou assim, chuva e tá chuva. E se assim também para mostra. Pessoal, tchau.